E a polícia de São Paulo investiga quem assassinou um homem ontem à noite numa das principais avenidas da cidade. De acordo com testemunhas, Raimundo Fonseca Júnior era usuário de drogas e estava com um grupo que foi expulso da chamada Cracolândia. Isso na última quarta-feira, durante uma operação policial. 9 horas da noite, um grupo de pessoas corre em direção à Avenida Rio Branco, região central de São Paulo. Carros de polícia estão no local. Durante a confusão, estes 3 homens saem da calçada e vão para o meio da rua. Eles atiram em direção às pessoas. Foram 3 tiros. As pessoas que estão na avenida correm para se proteger. Um dos 3 homens volta a atirar. As pessoas correm entre carros e ônibus. Os 3 homens caminham no corredor de ônibus. Dá para ver que um deles carrega uma arma longa. Nas imagens, é possível ver um homem caído na calçada. Policiais militares que atenderam a ocorrência relataram na delegacia que se dirigiram ao local que fica perto da Cracolândia, que lá estaria ocorrendo uma operação policial e que houve um tumulto generalizado. Foi quando usuários se dispersaram pelas ruas e tiros foram ouvidos e uma pessoa foi atingida. Foi exatamente neste ponto da Avenida Rio Branco que o crime aconteceu. O endereço fica no Centro Histórico de São Paulo. A vítima foi identificada. Raimundo Nonato Rodrigues Fonseca Júnior tinha 32 anos. Ele tomou um tiro no peito. Para investigar o caso, o Departamento de Homicídios determinou a abertura de um inquérito. Ontem, durante a madrugada, nós recebemos aqui no departamento, mais precisamente no plantão, uma advogada da Comissão de Direitos Humanos, que ficou de apresentar testemunhas a respeito do evento. E vamos apurar com total imparcialidade o que houve ali durante o inquérito policial. Ele é oriundo de Campinas, já esteve internado em clínica psiquiátrica e por algum motivo estava vivendo aqui na região da Cracolândia. Na quarta-feira, depois de uma operação policial na Praça Princesa Isabel para prender 36 traficantes de drogas, dependentes químicos se dispersaram. Ontem, o jornal Hoje mostrou que há 2 dias eles perambulam pelas ruas do centro. Lideranças que trabalham com a população em situação de rua pediram que a polícia esclareça o mais rápido possível o assassinato de Raimundo, que o assassino seja preso. Jamais é admissível tirar uma vida, seja ele de usuário ou não. Não é admissível retirar uma vida. Mais uma vez, não se pensou em uma medida de uma política séria para a população usuários de drogas, né? E fazendo esse grupo se locomover para vários lugares, esparramando o fluxo para várias regiões, prejudicando não só a população em situação de rua, como também os cidadãos de outros locais. Polícia falou que o Raimundo Fonseca Júnior tinha passagens por roubo e furto. Fundamental que haja, portanto, investigação rigorosa e independente para apurar quem foi que deu esse tiro no peito dele que acabou o matando. E essa questão da Cracolândia em São Paulo, né? Porque sai de um canto, vai para outro, sai de um canto, vai para outro. E infelizmente é um drama humano, né? Que requer muito mais do que polícia para ser resolvido.